Essa nova fase, com esses caras que são grandes amigos e grandes músicos, caras que colaboraram muito, contribuíram muito para o que se estança hoje em dia, com vocês, Mário Fabri e Beto Lee. Um jeito de fazer música que é muito, tem muito a ver com a maneira que a gente faz também, e é muito bom tocar com eles. Vocês vão ver agora.